Maravilhosa. Canta mais uma só. Mais uma. Mais uma no programa Viviane Vidmar. Sem ninguém. Você não liga, você não vem. Vou contando as horas longas, louca pra te amar. Nosso programa. Gente, o que eu queria falar da Sol é que ela é tão sexy, ela é eternamente sexy. Sério, amiga? É. Eu sou tão quieta. Você é eternamente sexy. Você já viu a foto do banner dela com a pernoca pra fora? Ai, é, meu bem. Estou com o que fez, amiga. É, todo mundo comentando a nas redes sociais. Deixou assim, linda e loira, sabe?